alô antes que ela chegar. Manga Rosa falando. Manga Rosa. Eu sou da produção, não, é o cara que para de filmar aí. Não, Fabi. Fazer quantos gols lá? Fala o nome, né, tarda. Ô, desgraça, prepara-se. Ô. Gente, seu lugar. Salve. Tinha dois de barreira. Que é seu lugar? Ah, ali. Pode ir, produção. Ô, produção.